você filmando, quem gosta de Instagram, você tem a câmera perfeita. Como é, Evinha? Ai, Evinha, do meio. Tá subindo, né? Não é não. É sim, olha lá, eu tô vendo aqui. Aí, correndo. Olha aqui, ó. Aí, Daiane. O caquinho. Tá vendo? Ei, é o caquinho. Tá vendo? Aí, ai, gente, que lindo. Quando a chuva vem forte, leva assim tudo em essa folha lá pra baixo. Será que vai chover? Pessoal, vou mostrar pra vocês uma grande riqueza. Vocês conhecem isso aqui? Começa logo, logo. Vê se vocês conhecem isso aqui. Olha, que benção, que fartura. Jabuticaba, pra quem não conhece. Olha. Aô, Goiás, velho. Caba não, mundão. Num dia pode esperar no outro. Tá ruim. Outra vez que essa menina veja, ela era brava. Era, agora ela tá mais mansinha. Hã? Agora ela tá mansinha. Ela era nervosa. Agora ela tá moça. Tá moça. Gente, olha. Aquela ali já caiu. Ei, vocês estão cuidando com cobra, hein? Que ontem de ontem eu tava chupando jabuticaba. Misericórdia. Chupando e uma jiboiona de barro. Creio em Deus, pai. Minha, ficou uma jiboia. Que paraíso. Gente, isso aqui não é paraíso, não. Como você quer mais, não. Olha só que delícia. Quando ela veio aqui, ela mamava. Era. Tava no peito ainda. Não tem tempo de mamar ela? Não. Isso aqui já caiu. Gente, mostra aqui pra vocês. Olha o tamanho dessa jabuticaba. Opa aí.
Olha. Gente de Deus. Só coloca um comer. Olha que delícia. Ai, pai. Eu já tô toda suja. Tô pegar. Essa aqui é a Cássia. Advogada, a gente vai pegar aqui na chácara dela. Dá tchau aí, Cássia. Tchau. Ela que cuida aqui dessa chácara, dessa benção aqui, ó. Que tem essas benças aqui gostosas. Olha aí. Se delicia aí, gente. Passe vontade aí. Olha, tá. Tá servido? Já chupou a uva? O quê? Umas abelhas ali. Hã? Vem, Evia. Pra cá, onde? Eu falei assim. Ela pensa as coisas, Jô, e já vai e fala, aí, joga em direto, sabe? Olha o tamanho desses limão, gente. Olha. Gente, o bom de roça que você colhe tanta fruta. Aqui é na mesma chácara da Cássia. Ela gosta de dar as frutinhas pra gente. Eu vou dar uma cebolinha daqui a minha gente, que eu tô ligado. Quem lembra disso, minha gente? Que não, meu filho. Que tem equilíbrio, doido. Que tem equilíbrio. Oh, delícia, mandioquinha, direto da roça. Eu tinha pegado o facão pra nós cortar o coisa. Mas dá pra tirar. Mas acho que era pra buscar, né? É, acho que era pra buscar o facão. Pergunta lá pro facão. Francisco. Facão, tá?